Tendência Verão 2024, o vídeo mais esperado nesse canal, finalmente chegou. Palmas. Esse vídeo de tendências é muito legal porque dá pra gente descobrir tudo antecipadamente, se preparar, organizar o armário para arrasar nas trends. Eu vou falar das tendências 2024 do Brasil. É muito importante essa informação. Apesar da moda tá bem assim mixada, né? A gente vê o que vai bombar na gringa e já consegue antecipar um pouquinho, mas ainda assim tem uma variação. Então é sobre isso que nós vamos falar. Vamos começar, número 1, a primeira informação desse vídeo de tendência 2024, verão. Ah, inclusive 2024 vai ser um ano muito importante, tá? Porque eu vou me casar. Ai, meu Deus! Olha, minha filha, se eu vou me casar, pode ter certeza que você casa, tá? Ninguém fica solteiro nesse mundo. Acredite, confie no seu potencial. Primeira informação que nós temos de tendência são as cores para 2024. Então nós temos o abóbora ou os laranjas fortes, como diz a Pantone. Nada mais é do que a associação do sunshine vibes. Então tem tudo a ver com essa pegada summer e também a evolução das cores, né? Que já a gente fala sobre isso. Então a primeira cor que você pode anotar que vai bombar é o laranja, ou o abóbora, ou os laranjas... O que que eu falei? Laranjas fortes. Eu só imagino na minha cabeça um monte de laranja, assim, forte. Acho que eu tenho um déficit de atenção. Laranja fruta, não tem? Entendeu? Ou não? É, segunda cor que nós temos é o azul royal, ou o azul bique, ou o azul marinheiro. Esse azul que eu falei marinheiro, nada mais é do que o azul marinho. Então a gente pode ter duas variações de azuis. Eu não gosto de falar que o azul marinho é trend de alguma coisa, porque pra mim o azul marinho, que é essa cor que eu tô usando no meu blazer hoje, por exemplo, é uma cor atemporal. É uma cor que vai com todas as cores, é uma cor universal. Então você consegue colocá-la em qualquer tendência, em qualquer estação. Então eu não gosto muito de chamar como uma trend, uma tendência. Mas o azul royal, que é esse azul aqui da tela, ou bique, né, sei lá, tem vários nomes aí, não sei. Ele sim é fortíssimo, na verdade é um candidato fortíssimo desde a última estação e se permanece e vai ficar ainda mais em alta, digamos assim. Outra cor que nós temos é o vermelho. Tem um nome também que o Pantone deu. Vermelho intenso. É, a cor do ano de 2023, de acordo com a Pantone, é uma cor transição entre o rosa e o vermelho. Eu vou trazer um vídeo aqui no canal só sobre vermelho, porque, gente, vermelho é uma cor que dá pra apostar. Tá vindo com tudo, se vocês observarem as passarelas desde o desfile de alta costura da última estação, você vai ver o vermelho super em alta, então pode apostar no vermelho. E ainda que ele não estivesse em alta, também entra como uma cor atemporal, universal, enfim, ela é clássica. Clássica, clássica, clássica. Então eu vou trazer um vídeo só sobre ela. E faz sentido, né? A gente saiu da ascensão do Barbiecore, graças a Deus, ninguém aguentava mais. A gente passa ali pelo vermelho e vai pro laranja o ano que vem, e a gente fica navegando entre essas cores intensas, tá? E que elas também navegam muito bem com os neutros, então faz todo sentido ser uma transição do Barbiecore, mas falaremos sobre isso em uma outra oportunidade. O importante é que não temos mais a Barbie convivendo no nosso ser, porque ninguém aguenta mais, eu não aguento mais, pelo amor de Deus, que chatice. E aí nós temos também os verdes naturais. O que são verdes naturais? Eu também fui pesquisar porque eu não fazia a menor ideia, mas são os tons que você encontra na natureza. Folhas, palmeiras, achei bem alternativo, gostei, tá? O verde também, eu tenho falado dele aqui no canal, ó, faz tempo, vocês lembram? Quem viu os últimos vídeos de tendência, eu falei muito do verde bandeira, que foi ascensão. E agora a gente continua nesses verdes, mas esses verdes naturais. O verde bandeira está contido nessa paleta aí dos verdes naturais. A minha voz tá fanha porque eu tô vindo assim de uma gripe que vocês não estão entendendo, assim, ó, 15 dias de sinusite, só Jesus na causa. E aí, por último das cores, nós temos o branco corretivo. Gente, eu adoro o branco corretivo, eu acho muito lindo. Amo quando eu monto um look assim que ele é todo branco, monocromático branco, a coisa mais linda. Também uma cor aposta pro Summer 24, verão 2024. Agora minha pergunta pra você é, nós temos a ascensão de cores, né? Viemos aí de uma paleta bem neutra esse ano, uma moda bem confortável, uma moda bem reciclável, o que eu adoro, porque nosso dinheiro, né, minha filha, é suado. Com a ascensão dessas cores, será o fim do minimalismo? Sobre o fim do minimalismo, pode respirar assim, ó. Respira fundo, porque não é o fim da ascensão do minimalismo. Pelo contrário, o minimalismo permanece em alta no verão 2024. Graças a Deus, eu amo.
tem muito a minha cara, eu navego muito bem nessa estética minimalista e essencialista, que eu acho que é assim, muito importante da gente ter essa consciência na moda. Essas cores, o interessante da gente perceber é que todas elas navegam muito bem com os neutros. Então, o minimalismo, as paletas neutras, né, os tons neutros, eles se encaixam muito bem com essas cores. Então não tem por que ser o fim do minimalismo e não, não será para nossa alegria. Para nossa alegria! Se você não entendeu esse meme é que você é muito nova, tá? Mas se você entendeu também, você tá velha. Então já falamos das cores em primeiríssimo lugar. Segundo, falamos que o minimalismo permanece em alta, então a gente vai conseguir navegar bem os nossos looks construídos no ano de 2023. E a terceira tendência do verão 2024 é flores. I can buy myself flowers. Por que que as flores continuam em evidência? Porque eu tô dizendo continuam também. A gente teve um boom das flores. Lembra o surto daquelas flores assim no pescoço? Todo mundo usou. Broche, flor no pescoço, flor como bracelete, enfim. As flores, elas carregam muito a feminilidade. A gente vem dessa feminilidade em ascensão. Então, a flor traz essa delicadeza, essa feminilidade. Então, ela permanece em 2024, porém, de um jeitinho bem diferente. Não é mais essa vibe das flores no pescoço. É uma coisa um pouco menos chamativa, digamos assim. Então, o que eu vi muito foram as tulipas, as rosas vermelhas. Sabia que rosa não é rosa? Que tem rosa vermelha, rosas brancas, rosa rosa. Tem rosa amarela? Não sei. Tô aprendendo essas coisas agora que eu vou me casar. A ideia dessas flores são flores ou numa coisa aquarela, pintada, assim, mais na paleta pastel. Eu já vi uma coleção de verão 2024 da George Bischoff, inclusive, que ela vem assim. Eu vi o preview, tá bem legal. E a ideia também, que vem mais forte de todas nesse quesito flowers, são as flores artesanais, como sobreposição. Sabe aqueles trabalhos manuais que a pessoa faz, coloca bordas, flores ali, sobrepostas e etc. Tem uma loja que eu vi a minha amiga blogueira postando, que se chama, deixa eu ver se eu anotei aqui, Love Lit. Ela postou um conjunto anteontem, eu acho, Maria Paula. E era um conjunto que tinha as flores, assim, sobrepostas. Quando eu bati o olho, eu falei, é disso que a tendência tá falando. Porque eu me lembro de ter assistido os desfiles do Summer 24, considerando... Aliás, do Summer 23, considerando a gringa. Ou seja, o Summer 24 do Brasil. E tinha muito essa sobreposição de flores. É uma estética que também tá muito presente nos vestidos de noiva. Então você vê muitos vestidos de noiva com essa sobreposição de flores. É uma pegada bem discreta. É lindo assim, eu acho lindo. Pra quem tem um estilo romântico, navega muito bem. Mas não é todo mundo que consegue usar. Porém, vai ser tendência sim. Mas esquece aquela flor do pescoço, não é dela mais que a gente tá falando. E aí a quarta tendência que nós temos, gente, eu amo essa tendência, eu tô aqui lendo assim, com alegria no meu caderninho, que é a tendência resort. Chique! Pra mim, tendência resort é uma tendência que não é tendência, ela é uma temporalidade mesmo, porque é sempre chique, independente do que aconteça, se você tá no Y2K, se você tá não sei aquela cor, na Barbie, não sei das quantas. A tendência resort é tipo um quiet luxury, assim, que é um estilo de vida, digamos. Como a gente vem dessa pegada minimalista, neutra, essencialista, é muito natural que você pegue aquelas peças do inverno e reaproveite no verão. Exemplo, você comprou uma chemise manga longa, em ninho, maravilhosa, e aí você usou ela o inverno inteirinho. Agora você vai usar essa chemise como uma saída de praia. É essa pegada do resort vibes, assim. Não só a chemise, mas, por exemplo, uma saia midi floral, que você vai usar como parte de baixo, e a parte de cima vai ser o biquíni, bem chique. Aí você coloca um chapéu de palha. É a riqueza vibes aqui, eu adoro. Saia midi com maiô. Nossa, gente, eu acho tão chique. Então a gente consegue trabalhar as nossas roupas do inverno, que elas foram compradas para acessar essa estética minimalista, a gente consegue trazer pro Summer 24 nessa pegada resort vibes, que pra mim não é uma tendência. É uma temporalidade, um estilo de vida. Tem pessoas que têm essa estética como construção, como DNA, sabe? De imagem. Eu adoraria seguir essa estética, porque eu acho assim, milhões. Eu acho muito, muito rica. Inclusive, tem um look meu que tá parado da água de coco. Eu fiz uma ação pra eles em São Paulo. E aí eu ganhei um look que eu não consegui trabalhar muito bem com ele ainda no inverno. E eu fiquei pensando, nossa, ele vai ser a minha peça-chave do verão. Inclusive, o nome da cápsula era Resort. Então, estou nessa estética aqui, estou vivenciando nessa estética. Se você nunca tinha ouvido falar,
saiba que é um estilo de vida. Inclusive, se você nunca tinha ouvido falar sobre mim, muito prazer. Eu sou Letícia Secato. Se você caiu de paraquedas ou tá aqui pela primeira vez, deixa eu te conhecer melhor pra eu entender os seus gostos e conseguir trabalhar em vídeos que seja especialmente pra você, tá? Aqui é um canal incrível, a gente fala de moda, beleza, comportamento em modo geral, e a gente tem muito a trocar por aqui. A única coisa que eu te peço muito é deixa o like nesse vídeo pro YouTube entregar pra mais mulheres fortes como eu e como você. Se inscreve no canal e ativa as notificações que toda terça-feira tem vídeo novo às 19 horas. E se esse tá sendo legal, o próximo vai ser ainda melhor. Nós temos vários vídeos de tendências que vão te ajudar a entender um pouquinho das coisas e conseguir saber com antecipação sobre o que vai acontecer para você conseguir se planejar. E eu não tô aqui porque eu sei mais ou menos que você, é porque a gente troca mesmo, e isso é muito legal. A gente acaba construindo uma imagem de valor, fazendo consumo consciente, então eu te espero por aqui. Não só por aqui, mas no Instagram também. Vamos para a próxima estética ou tendência. Essa é nova no sentido do termo, mas ela faz todo sentido. Então, número 5, nós temos o Plaza Core. O que é o Plaza Core? Tudo agora tem esse negócio de core, né? Tá na moda esse nome também, né? Tudo é core, é Barbie Core, é Plaza Core, é não sei o que core. O Plaza Core é um estilo que mistura o prep style e o old school. O nome Plaza vem do condomínio de luxo, hotel, sei lá, lá de Manhattan. Gossip Girl refletia o Plaza muito bem. Então é um estilo Plaza, que é as pessoas que frequentam esse tipo de condomínio. São pessoas extremamente ricas e elegantes, enfim. Então, como é uma misturinha do prep style com o old school, você acaba construindo uma estética clássica, mas ao mesmo tempo fashion. Eu gosto muito, mas eu confesso que eu tenho dificuldade em usar. Eu tava separando alguns looks hoje pra fazer um shooting amanhã de umas marcas que trabalham comigo, e eu falei, hoje eu vou emplacar um Plaza Core, mas eu fiquei com bastante dificuldade. Então, se vocês quiserem, eu também posso trazer um vídeo só sobre Plaza Core, reunindo todas essas estéticas aí que tem a ver com old school e etc. Acho que pode ser legal pra gente tentar trazer pra nossa rotina esse estilo, que é uma fofura. Eu adoro. Não sei se você curte, porque não é todo mundo que curte, mas me conta aqui nos comentários. Aí, amiga, vem a número 6. Number 6. Sapatilhas balé core. Senhor, vamos lá. A gente tá nessa sapatilha balé core desde 2021, tá? O tempo passa rápido, né? Eu me lembro de vir aqui, nesse mesmo canal, nesse mesmo horário, nesse mesmo dia, falar que balé core era uma tendência, e eu citei o balé core como fashion flop porque eu achei que não vingaria. E não vingou mesmo, porque se a tendência tá se arrastando, significa que eles estão fazendo de tudo pra emplacar. Não é que não vingou, a gente vê muito, mas eu não vejo meros mortais, tipo, eu e você usando na rua. Então, pra mim, significa que não emplacou. Tipo, sei lá, você vai ver uma Kardashian da vida, uma Hailey Bieber, uma fashionista, super fashionista, big name, usando em tal evento, não significa que aquela tendência emplacou. Pra mim, a tendência emplaca quando você vê, me vê usando, quando eu te vejo usando. Então, eu não senti que o balé core emplacou como eles gostariam que emplacasse, como a Miu Miu trouxe com força. Mas agora, para 2024, a gente não só tem essa sapatilha aqui, que parece uma sapatilha de balé, mas a gente tem um novo jeito de ver e usar as sapatilhas, que por muito tempo, né, nesses últimos meses, foi abominada da sociedade. Se você usasse sapatilha, significava que você era cringe, né? Até parou de usar esse termo, também já deu. Mas como essa sapatilha vem agora? Ela vem com as Birkin Straps, que são essas amarrações, que não necessariamente são amarrações, mas elas têm os fechinhos para que você não fique desconfortável com a perna igual uma salsicha. Não tem aquele salame do supermercado que ele fica amarrado assim com uma corda? Essa é a sensação que eu tenho quando eu uso uma sapatilha assim, ou um sapato que tem essas cordinhas. Não me adaptei mesmo. Agora, essa Birkin Strap que eu tô colocando aqui, por exemplo, eu acho linda. É, já provei, já montei look com ela e é super confortável. Inclusive, se essa tendência estiver forte no meu casamento civil, eu certamente vou usar uma Birkin Strap da George Bischoff, que é um sapato bonequinha branco, cor de corretivo, e ela tem essas duas tiras que são presas por uma presilha. Ela não é solta, então não fica desconfortável. Então, a ideia do balé core é trazer essa outra leitura pra ver se emplaca. Agora, essa sapatilha do balé core oficialmente, não sei, eu vou até tentar criar um look com ela, vamos ver se eu vou conseguir. Se eu conseguir,
eu posto no Instagram, mas é a aposta ainda do Summer 24, tendência arrastada, tá? Porque tem tempo que a gente tá falando disso, já cansei. Aí, amiga, nós temos uma nova tendência, socorro, ninguém sabe mais o que inventar e ninguém sabe mais o que, que vai emplacar. A sétima tendência do verão 2024 se chama Mermaid Core. Achei chique, tá? Confesso que você achei chique. Nada mais é do que o sereísmo. Letícia do céu, o que, que é isso? Você vai saber porque você já usou. E se você for esperta, você já sacou a referência aqui no meu look, ó. Tem o sereísmo aqui no meu look. O que, que é? Fica a dica. Mermaid Core é a essência da sereia, a estética de oceano. É tudo inspirado no fundo do mar. Sendo assim, o que, que a gente emplaca? O azul, que já é forte, a gente já sabe que vai rolar. O metalizado, que é a única explicação do metalizado não ter saído até agora, esse Mermaid Core. Então pode ser que seja, ó, uma trend fortíssima, porque sim, o metalizado segue firme e forte nas passarelas e nos desfiles. A gente tem os holográficos, principalmente o que imita escamas. Gente, isso já foi tendência, vocês lembram disso? Eu tenho até uma necessaire que ela é toda de escama, coisa mais linda do mundo. Inclusive, esse brinco Mermaid Core, que na época se chamava, sei lá, sereia? Ou estrela do mar, entendeu? Mas foi uma época que essa coisa de fundo do mar tava muito forte e eu guardei. Porque eu moro numa cidade tropical, eu sou do Espírito Santo, moro em Vitória, a praia tá aqui, é o meu quintal. Então, no verão, essa estética é muito forte por aqui, independente do que esteja rolando, a gente usa muito as coisas artesanais, feita à mão. Então, é muito comum você andar no calçadão, por exemplo, e você ver brinquinho de concha, brinquinho de estrela, é normal aqui, sabe? Mas pelo que eu entendi, isso aqui que a gente tá falando é uma tendência que vai ser em todo mundo, tá? Mermaid Core vai colar em todo mundo. Você apostaria que vai colar, sim ou não? Então a gente tem essa questão dos holográficos, escamas, as camadas, vi muito isso em vestido de noiva, fiquei tentada. Então a gente vê vestido com camadas que imitam conchas mesmo, formato de conchas. Saias com cauda, então você tem a cauda da sereia, tem o formato das conchas de fundo do mar, eu achei muito bonito, eu achei muito legal. Estampa de corais, achei breguíssimo, mas ok, eu tinha um body de coral quando eu era adolescente, enfim. Acho que pode vingar para quem tem um estilo um pouquinho mais chamativo e etc. É estrela do mar. Concha nos peitos como sutiã, tipo biquíni com concha, também teve uma época que bombava isso, né? Então, se esse mermaid core pega, você pode ter certeza que voltam essas trends, e não só isso, mas aqueles cabelos ondulados de sereia. Será, gente, que a gente vai viver isso? Inclusive, eu posso trazer um vídeo só sobre mermaid core, e aí entra também o corset, que o corset, ele veio, é muito forte, quem comprou um corset aí, tá parado no armário, levanta a mão, eu. O corset veio muito forte, agora ele vem um pouco mais exposto e um pouco mais acinturado, bem essa vibe sereia. Então faz muito sentido que esse mermaid core seja, assim, a estética que vai dominar o verão 2024. Estou ansiosíssima, me conta aqui nos comentários se você acha que vai vingar ou não. Quando a gente fala de maquiagem, eu tô com essa xícara na mão o tempo inteiro e eu tô tomando café real porque minha garganta começa a doer, aí vem um café quentinho, é tipo um abraço, assim, é tipo um chocolate no TPM, enfim. Por isso, mas eu vou soltar a xícara agora. De maquiagem, eu não encontrei grandes inspirações, tá? O que eu encontrei foi a mesma coisa que a gente já vive hoje. É o clean, o minimalismo, o efeito molhado, aquela maquiagem molhada que tem tudo a ver com o Mermaid Core. Sombra laranja, mas não é aquela sombra laranja, tipo, ah, eu vou fazer um dourado, aí um laranja no meio. Não, é o laranja monocromático, sabe? Tipo, um laranjão assim no olho. Achei chique. Já vou reproduzir. E, amiga, o de sempre, né? Que pra mim não é tendência. Eu sempre falo isso com vocês. O que é atemporal, é atemporal. O que é tendência, é tendência. Que é o batom vermelho. Mas batom vermelho nunca vai passar. Então, pra mim, ele entra nos atemporais. Fashion flop. O que é que eu acho que vai flopar dessas tendências que as pessoas estão especulando? Pra mim, o balletcore vai flopar. Aquela sapatilha com as tiras vai seguir flopada. Talvez a gente consiga trazer um burkle straps, mas a sapatilha em si não vai vingar na sociedade dos meros mortais.
Agora, o Mermaid Core poderia ser uma aposta errada, mas eu bem acho que pode ser que dê certo. O que, que você acha? Deixa aqui nos comentários. Eu fico por aqui e quero que você comente qual foi a sua tendência favorita pro verão 2024 e o que é que você vai investir. Um beijo, tchau!